colchão, né? Pouca lama. Pensei que tava pior. Tá show. Choveu a semana toda, né? Lá no rio até ontem tava chovendo, ontem à noite. Ele não perdeu? Não, ele tá pra frente. Ele tem que ficar aí na ponte de hidratação, cara. Ele deve estar perdido. Falando que ele tá na frente, tá na frente. Tá na frente,
go.